Beatriz deixou cair o copo de vinho do Porto contra o chão de mármore da varanda, o som do cristal a estilhaçar-se e quando como um grito abafado no silêncio da noite invicta. As mãos tremiam-lhe, não pelo frio de dezembro que se infiltrava pelas janelas entreabertas do seu apartamento no topo da Ribeira, mas pela confissão que acabara de escapar dos lábios. Amo-te há anos, Inês. Desde aquele verão em Vila Nova de Gaia, quando éramos apenas duas raparigas a fugir das festas familiares. As palavras pairavam no ar, pesadas como a névoa que subia do Douro lá embaixo. Inês, com os olhos castanhos fixos nos dela, recuou um passo. O rosto, habitualmente sereno como as águas calmas do rio ao amanhecer, contorceu-se numa máscara de surpresa e dor. Beatriz. Não. Não podes dizer isso agora. A voz dela era um sussurro rouco, carregado da saudade que o fado ensina a carregar no peito. Beatriz, a CEO implacável que comandava uma das maiores empresas de exportação de vinhos do Porto, sentia o mundo desabar. Ambiciosa, sempre fora. Construir um império sobre garrafas de néctar envelhecido, negociações duras em salas de reuniões envidraçadas com vista para o Atlântico, mas dentro dela, um segredo fervia há 2 décadas. Como podia explicar? Inês fora a sua melhor amiga desde a universidade, no Porto dos anos 90, quando ambas estudavam enologia. Inês, filha de uma família tradicional de produtores de vinho verde no Minho, casara cedo com um homem que o pai aprovara, um engenheiro respeitável. Beatriz, por sua vez, subira sozinha, rejeitando propostas de casamento que cheiravam a conveniência social. És demasiado independente, diziam-lhe as tias nas ceias de Natal, com bacalhau assado e rabanadas. Mas a independência era armadura. Por detrás dela, o coração batia só por Inês, pelas risadas partilhadas nas adegas escuras, pelos olhares trocados durante as vindimas, pelo toque acidental das mãos ao passar uma taça. Naquele momento, com os fragmentos de cristal aos pés, Beatriz sentia o conflito rasgar-lhe a alma. Por que agora? Porque o marido de Inês anunciara uma promoção que os levaria para Lisboa, longe do Porto, longe dela. O medo da perda fora mais forte que o medo da rejeição. Eu sei que é tarde. Sei que tens a tua vida, os teus filhos, o António. Mas não aguento mais fingir que és só uma amiga. As lágrimas corriam-lhe pelo rosto, quentes contra a pele fria. Dentro dela, uma voz gritava, covarde, por ter esperado tanto tempo, egoísta, por arriscar destruir a felicidade alheia. Inês virou-se para a varanda, olhando as luzes da ponte de Dom Luís I refletidas no rio. O Porto, cidade de granito resistente, parecia julgá-las. Beatriz, eu também senti algo. Naqueles tempos. Mas escolhi o caminho seguro. A família, a tradição. Em Portugal, sabes como é. As pessoas falam, julgam. Especialmente no nosso meio, com as vinhas e as quintas antigas. A voz dela tremia, revelando a luta interna. Amava o marido? Sim, de um modo tranquilo, como o vinho que repousa anos nas caves. Mas Beatriz era a paixão fervente, o taune que queima a garganta. Beatriz aproximou-se, o coração a martelar. E se escolhermos nós? Se fugirmos desta prisão que construímos? Mas mesmo ao dizer isso, duvidava. A ambição dela dependia da imagem impecável, a mulher de sucesso, solteira por escolha, não por desvio. Revelar-se lésbica num mundo onde o casamento gay era lei desde 2010, mas os olhares nas missas de domingo ainda pesavam, seria ruína. Famílias católicas como as delas, com raízes no norte conservador, não perdoariam facilmente. Inês virou-se de novo, os olhos marejados. Não sei se consigo. Tenho medo, Beatriz.
Medo do que dirão os meus pais, os teus sócios. Medo de perder tudo. Tocou-lhe no braço, um gesto breve mas elétrico. Nesse toque, Beatriz sentiu a esperança acender, frágil como uma vela numa casa de fado. Mas também a dor. Inês hesitava, dividida entre o dever e o desejo reprimido. Os dias seguintes foram um tormento. Beatriz mergulhava no trabalho, reuniões intermináveis sobre exportações para a Europa, mas a mente vagava para Inês. Lembrava-se do verão de 1998, quando, nas vindimas de uma quinta em Régua, Inês lhe confidenciara sonhos de liberdade. Queria viajar, ver o mundo além do Douro. Beatriz quisera beijá-la então, sob o sol ardente, com o cheiro a uvas esmagadas no ar. Mas calara-se. Medo. Sempre o medo. Inês ligava, mensagens curtas, preciso de tempo. Beatriz respondia com silêncios, o orgulho ferido. Dentro dela, o conflito rugia, devia insistir, lutar pelo amor ou recuar para preservar a amizade? A ambição sussurrava, esquece, concentra-te no império. Mas o coração, esse traidor, ansiava por mais. Uma noite, num casa de fado na Sé, Beatriz ouviu uma fadista cantar estranha forma de vida. As palavras acertaram em cheio, o coração independente que se rendia ao amor. Saiu dali decidida a esperar. Mas o destino, caprichoso como o rio que inunda as margens, preparava uma traição. O telefone tocou às 3 da manhã, arrancando Beatriz de um sono agitado cheio de sonhos com Inês. Era António, o marido. Beatriz, a Inês está no hospital. Acidente de carro. O mundo parou. Correu para o hospital de São João, o coração apertado num punho invisível. Culpa. Se não tivesse confessado, Inês não estaria distraída ao volante, voltando de uma visita familiar no Minho. No corredor frio, António esperava, olhos vermelhos. Ela está estável, mas abalada. Perguntou por ti. Beatriz entrou no quarto, o cheiro desinfetante misturado com o perfume familiar de Inês, lavanda das quintas. Inês, pálida na cama, estendeu a mão. Desculpa não ter respondido. Estava confusa. Beatriz sentou-se, segurando-lhe a mão como se fosse âncora. Eu é que peço desculpa. Por te pressionar. Ali, entre bips de máquinas, Inês abriu o coração. Depois da tua confissão, não conseguia parar de pensar. Lembrei-me de tudo, as noites a falar até de madrugada, os olhares que ignorava. Acho que sempre soube, no fundo. Mas casei-me porque era o esperado. Filhos, casa, estabilidade. A voz dela quebrava. Beatriz sentia as lágrimas quentes. E agora? Inês sorriu debilmente. Agora quero tentar. Contigo. A esperança floresceu, mas com espinhos. António suspeitava. Ela anda estranha desde que falaste com ela, dissera ele no corredor. Beatriz odiava a duplicidade, amiga leal tornando-se algo mais. Dentro dela, o dilema, roubar a felicidade de Inês ao marido decente ou libertá-la para uma vida autêntica? Os meses seguintes foram de encontros furtivos. Passeios discretos pela Foz do Douro ao pôr do sol, mãos entrelaçadas escondidas nos bolsos. Jantares em tascas escondidas, onde comiam francesinha e bebiam vinho verde, falando de futuro. Inês contava dos filhos, o medo de os perder na separação. Beatriz prometia apoio, mas internamente atormentava-se. Seria egoísmo? A sociedade portuguesa, progressista nas leis, ainda sussurrava nos círculos familiares. Numa tarde chuvosa, na livraria Lelo, escadaria vermelha como paixão proibida, Inês beijou-a pela primeira vez.
lábios suaves, hesitantes, mas cheios de anos reprimidos. Beatriz sentiu o mundo explodir em cores. Mas a culpa veio logo, e o António? Inês chorou. Vou contar-lhe. Merece a verdade. A confissão a António foi devastadora. Ele, homem calmo, reagiu com fúria contida. Traídas por uma amiga de anos? Acusou Beatriz de manipulação. Inês defendeu-a, mas o casamento ruiu. Divórcio amargo, custódia partilhada dos filhos. Beatriz apoiava, mas o peso da traição, pois era traição, mesmo que emocional, consumia-a à noites em claro, questionando: valer a pena destruir uma família? Inês mudou-se para um apartamento pequeno na Baixa. Começaram uma vida juntas, tímida. Passeios pelo jardim do morro, vistas para a cidade que as vira crescer. Mas os olhares das antigas conhecidas, os comentários velados nas feiras de vinho. Coitadas, que pena. Portugal aceitava, mas o norte conservador julgava. Beatriz, na empresa, enfrentava rumores. Sócios conservadores questionavam a distração. A ambição fraquejava. Perdia o foco por amor, pensava internamente. Mas com Inês ao lado, cozinhando caldeirada aos domingos, ouvindo fado na rádio, sentia a cura começar. O segredo revelado libertara-as, mas a ferida da traição sangrava. A traição veio como um vinho azedo, inesperado e amargo. Beatriz descobriu por acaso, numa mensagem no telemóvel de Inês: sinto a tua falta. Volta. De uma mulher chamada Sofia, antiga colega da universidade, agora divorciada em Lisboa. Inês confessou, chorando no sofá do apartamento. Foi só uma vez. Estava confusa com a separação, precisava de validação. Beatriz sentiu o chão sumir. Traição dupla. Inês, que abandonara o marido por ela, agora buscava noutra. Porquê? Não chego eu? A voz saía rouca, dor pura. Inês explicava: medo do compromisso total, pânico de uma vida só com mulher numa sociedade que ainda cochichava. Sofia era fácil, sem história. O conflito interno devorava Beatriz. Ambiciosa, sempre controlara tudo, negócios, emoções. Agora, vulnerável. Queria perdoar, curar a ferida que ela própria ajudara a abrir. Mas o orgulho gritava: sai, protege-te. Noite sozinha na varanda, olhando dor fluir indiferente, questionava tudo. Amar a Inês idealizada ou a real, com falhas? Inês implorava perdão. Foi erro. Tu és o meu porto seguro. Mas Beatriz duvidava. A cura prometida transformava-se em veneno. Reuniões de trabalho tornavam-se refúgio, negociações duras onde era forte. Mas em casa, vazio. Decidiu confrontar Sofia, viagem a Lisboa. Encontraram-se num café na Alfama. Sofia, bonita, confiante. Inês sempre foi assim, instável. Eu só ofereci o que ela precisava. Beatriz voltou destruída. Traição não era só física, era emocional. Inês partilhara segredos com outra. A ruptura veio numa discussão acesa. Não aguento mais mentiras, gritou Beatriz. Inês chorou: tenho medo de ser quem sou. Em Portugal, dizemos que aceitamos, mas nas famílias. Verdade crua, o peso cultural, a tradição católica, mesmo num país progressista. Beatriz isolou-se. Viagens de negócios pela Europa, vinhos premiados, mas alma vazia. Saudade imensa de Inês, mas raiva maior.
Internamente, jornada de cura começava, terapia, leitura de poetas como Sofia de Melbrenner, que falavam de liberdade interior. Meses depois, Inês escreveu, perdido por cobardia. Aprendi. Beatriz ignorou, mas o coração doía. A ambição voltava, empresa florescia, mas noites ouvindo fado, pedaço de mim, chorava sozinha. O reencontro aconteceu por acaso, na festa de São João no Porto. Fogos de artifício iluminavam o céu, martelinhos de plástico batiam alegres. Beatriz, convidada para evento corporativo, viu Inês na multidão, sozinha, com expressão melancólica. Aproximou-se. Olá. Voz neutra, mas coração acelerado. Inês sorriu triste. Vieste festejar? Conversa ao quarto sobre filhos dela, trabalho. Inês confessou, Sofia acabou. Foi ilusão. Percebi que te amo, de verdade. Beatriz sentiu a dor velha reacender, mas também compaixão. Feriste-me profundamente. Inês assentiu. Sei. E feri-me a mim. Fugir do que sinto por ti foi cobardia. Noites seguintes, mensagens. Inês buscava redenção, Beatriz hesitava. Conflito interno feroz, perdoar significava vulnerabilidade novamente, rejeitar, solidão eterna. Lembrava a paixão inicial, pura. Decidiram terapia juntas. Sessões em consultório discreto, falando de traumas familiares, pressão social. Portugal mudara, mas raízes profundas persistiam. Inês admitiu, traição fora grito de medo, não falta de amor. Beatriz, aos poucos, curava. Via Inês lutar, mudar. Ambiciosa, aplicava mesmo a determinação ao amor. Se negócios recupero de crises, por que não isto? Recomeçaram devagar. Jantares caseiros, bacalhau a Gomes de Sá, conversas profundas. Inês apresentava aos filhos como amiga especial. Aceitação gradual. Mas sombras, António casara de novo, filhos confusos. Beatriz questionava, valia o sofrimento causado? O alto drama explodiu quando os pais de Inês descobriram. Jantar familiar no Minho, alguém viu-as de mãos dadas. Escândalo. Pecado. Desonra à família, gritou o pai tradicionalista. Inês defendeu, amo-a. É a minha vida. Mas lágrimas, dor. Beatriz, ao telefone, sentia culpa renovada. Sou eu a causa. Inês, não. A causa é o amor reprimido anos. Beatriz enfrentou própria família. Mãe, devota, chorou. O que dirão na igreja? Mas pai, silencioso, acabou, se te faz feliz. Conflito interno de Beatriz atingiu pico. Queria fugir, vender empresa, emigrar. Mas Inês ancorava, lutemos juntas. Apoio veio inesperado, amigas antigas, comunidade LGBT no Porto, eventos discretos. Portugal, com orgulho anual, oferecia rede. Inês perdeu contacto com parte família, dor imensa. Beatriz consolava, mas internamente, será eterno este preço? Noites, abraçadas, ouvindo fado de Amália, ai, este meu coração. Cura vinha lenta, através aceitação mútua falhas. Beatriz promoveu diversidade na empresa, orgulhosa. Amor fortalecia. Anos depois, na varanda mesmo onde tudo começara, Beatriz e Inês olhavam o Douro. Casadas civilmente, numa cerimónia íntima com amigos leais.
Filhos de Inês aceitavam, chamavam-te Bia. A jornada de cura completara-se. Beatriz, menos ambiciosa materialmente, mais rica emocionalmente. Perdi império partes, ganhei alma, pensava. Inês, livre enfim, cantava fada amadora em noites especiais. Traição perdoada, transformada em lição. Conflito interno resolvera, amor verdadeiro suporta tempestades. Portugal, com saudade e resiliência, ensinara-as. Num pôr do sol dourado, beijaram-se. Valeu tudo, sussurrou Beatriz. Inês sorriu, sim. Encontramos cura uma na outra. Fim sereno, humano, amor vence, com cicatrizes, mas inteiro.